terá de ver em postes. O Espírito do Senhor desceu sobre nós e nos congregou na mesma fé e numa só família. O universo todo se renova com a presença do Espírito Criador e Unificador, pelo qual formamos um único corpo em Cristo. De pé vamos receber os coroinhas, os ministros e o celebrante Padre Bando. Espírito Santo, iluminai a minha mente, iluminai o meu coração, para que eu possa enxergar aquilo que precisa ser mudado, para que eu possa enxergar o caminho da verdade, o caminho do amor, para que eu possa enxergar o caminho do perdão, da misericórdia, o caminho do retorno para a casa do Pai, o caminho que me faz fugir das divisões, da dispersão, da ganância, do orgulho, da busca da fama, e que pode resultar numa infâmia, que pode resultar numa queda, que pode resultar numa destruição, ou seja, que me faça entender que o caminho do pecado não me leva à salvação e sim à morte. Vamos agora neste momento fechar um pouquinho nossos olhos, imaginar um quadro de Jesus misericordioso vindo ao nosso encontro, com raios que saíram do seu lado, o raio do Espírito Santo nos atingindo, nos iluminando, nos clareando, iluminando o espaço em que nós estamos neste momento. Sinta a mão de Jesus tocar em você, na sua pobreza,
na sua pequenez, nas suas limitações, nas suas partes. De modo muito especial, nas feridas que você traz, feridas no ressentimento, nas mágoas, feridas que não lhe fazem ser uma mulher feliz, um homem feliz, porque magoado, porque machucado pelo pecado. E é preciso que você, meu irmão, minha irmã, se deixe encontrar pelo bom pastor, como aquela ovelha que se havia desgarrado, como aquele homem, aquele filho pródigo, que havia fugido da casa do pai e que tinha recebido tudo. Deixa o amor e vai atrás daquilo que lhe rouba a dignidade, a honra, o respeito. Mas que atingido e alcançado pelo bom pastor, volta, trazido sobre os ombros do bom pastor. E esse bom pastor é Jesus, que não desiste de você e não desiste de mim. Não desiste de todos os pecadores. Ou como aquela mulher, que à beira do apedrejamento, ela se encontra com a fonte da divina misericórdia. Jesus olha para ela com muita ternura e pergunta: e quem te condenou? Nem eu te condeno. E a mulher, em troca, sinal de agradecimento, derrama as lágrimas sobre os peitos do mestre e os enxuga com o cabelo. Ou então, com aquele ladrão na cruz que chora amargamente por causa dos pecados e pede: Senhor, tem piedade de mim. Lembra-te de mim quando estiver no teu reino. Também, esta é a minha e a sua condição, meu irmão, minha irmã. Precisamos clamar que o Senhor venha. Que o Senhor nos olhe com misericórdia e compaixão. Que o Senhor estenda a sua mão sobre nós e em nós. Que o Senhor abra o seu coração sobre mim e sobre você. E amando infinitamente, Ele derrame sobre nós a graça do perdão, a graça da sua misericórdia.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oh, yeah.
São Paulo aos Coríntios: Irmãos, ninguém pode dizer Jesus é o Senhor a não ser com o Espírito Santo. A diversidade de dons, mas o mesmo é o Espírito. A diversidade de ministérios, mas um mesmo é o Senhor. Há diferentes atividades, mas o mesmo Deus que realiza todas as coisas em todos. A cada um é dada a manifestação do Espírito, em vista do bem comum. Como o corpo é um, embora tenha muitos membros, e como todos os membros do corpo, embora sejam muitos, formam um só corpo. Assim também acontece com Cristo. De fato, todos nós, judeus ou gregos, escravos ou livres, fomos batizados num único Espírito, para formarmos um único corpo, e todos nós bebemos de um único Espírito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. E de pé vamos a palavra do Santo Evangelho, número 3634. Yeah.
conosco a mais alta. Que graças em vossas mãos. E tudo será criado. E a minha paz. Queridos irmãos e irmãs, celebrar a festa de Pentecostes é celebrar a festa da paz, a festa do perdão, a festa da misericórdia, a festa do amor que fala e se expressa em todas as línguas, em todas as culturas, em todos os povos. Pois, ouvindo Lucas nos narrando o grande acontecimento que se deu depois de 50 dias da festa da Páscoa, nós chegamos a essa conclusão de que, na verdade, só o Espírito e através do Espírito é que se rompem as barreiras, só no Espírito e pelo Espírito é que todos os homens e mulheres caminham de mãos dadas. E a grande confusão que havia sido gerada na dispersão a quanto do orgulho, do autobastar-se, do Gênesis, capítulo 11, versículo 1 até o versículo 9, chega ao fim, ou seja, a Torre de Babel, a Torre da Confusão. Pois o povo, naquela altura, queria substituir Deus pela sua própria fama e se esqueceu que todos os homens que pretendem atingir a fama acabam na infâmia. Aqueles que pretendem subir acabam na queda, e aqueles que se arrojam de exaltação acabam na humilhação, pois Deus eleva os humildes e abate até ao chão os de coração soberbo. Nos ensina aquela magnífica ou a oração que nós que Maria, da qual Maria se apropriou, rebuscando-a exatamente no livro do profeta Isaías, olhando para o capítulo 2 dos Atos dos Apóstolos, versículo 1 até o versículo 11, que é o texto de hoje, vemos que o Espírito Santo reúne todos os povos, conforme o testemunho que eles mesmos dão. Esses homens que estão falando não são todos galileus? Como é que nós os escutamos na nossa própria língua? Mas esse nós é o nós que congrega todos os povos. Vejam que quando desaparece o eu, aparece o nós, aparece a comunidade, aparece a fraternidade, aparece aquilo que se chama comum, unidade. É a comunhão que começa a surgir quando o Espírito Santo, quando as pessoas se abrem à ação do Espírito Santo e deixam que o Espírito Santo fale e haja neles. Nós que somos pagos, medos, elamitas, habitantes de Mesopotâmia, da Judeia e da Capadócia, do povo da Ásia, da Frígia, da Panfilha, do Egito e da parte da Líbia, próximo de Cirene, judeus, prosélitos, são tantos, tantos. Vejamos que nessa altura, quando o escritor escreve esse texto, concebia-se o planeta como essas nações limítrofes da cidade de Jerusalém. Então, o planeta inteiro, os habitantes do mundo inteiro, se limitavam simplesmente a esses povos. E se esquecem que Jesus, muito antes, havia dito: ide por todo mundo, pregar o Evangelho a todos os povos, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-lhes tudo aquilo que vos mandei. O fenômeno do Pentecostes para Lucas acontece 50 dias depois da Páscoa, como dizíamos há pouco. Todavia, João, no seu texto, capítulo 20, versículo 19 até o versículo 23, concentra a festa do Pentecostes dias depois da ressurreição, sem determinar. Porque vejam que os discípulos estavam reunidos no cenáculo, com medo dos judeus e também obedecendo à ordem de Jesus: não se retirem de Jerusalém enquanto não receberem o Espírito Santo. E eles hoje se deparam com a presença do Espírito Santo, não de uma forma estrondosa, como enigmática, como Lucas o descreve nos Atos dos Apóstolos, mas os apóstolos veem Jesus aparecer no meio deles,
com as portas fechadas, embora portas fechadas, medo dos judeus. Esse, vamos assim, esse comportamento, essa atitude perpassa os dois grupos para os quais Lucas escreve e também João escreve. O medo era o total, era comum, mas em formas diferentes. No João diz, era o primeiro dia da semana, é o domingo. E aí já podemos ver que talvez se consiga entender que esse primeiro dia da semana seja exatamente o domingo de Páscoa. Portanto, para João, o dia do Pentecostes, o fenômeno do Pentecostes, aconteceu exatamente no domingo da ressurreição, ou 8 dias depois, quando já Jesus tinha ressuscitado. Jesus aparece e diz, a paz esteja convosco. Depois de ter dito isso, os discípulos se alegraram. Mas como alguns ainda estavam um pouquinho fora de si, devido essa admiração, o espanto que se tinha apoderado deles, Jesus novamente diz, a paz esteja convosco. Depois de ter dito isso, Jesus repete um gesto que nos remete ao livro do Gênesis. Quando Deus fez o homem e a mulher, o soprar, Jesus sopra sobre os discípulos. O soprar significa exatamente a transmissão do sopro vital no Antigo Testamento, no livro do Gênesis, e para o Novo Testamento significa a transmissão do Espírito Santo, e acompanhado com as palavras, receber o Espírito Santo. Por que nós recebemos o Espírito Santo? Nós recebemos o Espírito Santo para o medo desaparecer, para a incredulidade desaparecer e a certeza de que Cristo ressuscitado está no nosso meio e o Espírito Santo intercederá por nós, nos defenderá, nos livrará de tudo aquilo que poderia atrapalhar a santidade da nossa vida, acontece. E logo em seguida Jesus diz, olhem, a vossa missão, eu estou dando a vocês o Espírito Santo para que vocês sejam ministros do perdão. Os pecados, a quem perdoarmos os pecados, eles serão perdoados. E a quem não os perdoados, eles serão perdidos. Vejam a grande missão que o Senhor nos está confiando hoje. Nessa noite, quando nós estamos a celebrar a última missa que termina, fecha o tempo pascal. Pois com a celebração da festa do Pentecostes, a Páscoa termina. Entramos no tempo comum, é o tempo da igreja. No tempo em que se encerra a presença de Jesus física e é substituída a sua presença pelo Espírito Santo, que deixará de trabalhar, de agir de forma visível. Do sírio pascal, para que cada um de nós seja agora o sírio que vai iluminando, vai clareando, vai perdoando, vai acolhendo, vai pacificando, vai tornando o mundo cada vez mais unido, as famílias cada vez mais unidas, os casais cada vez mais unidos, os irmãos cada vez mais próximos uns dos outros e também abertos à solidariedade. São aqui, queridos irmãos e irmãs, para que isto aconteça, nós precisamos receber o Espírito Santo. Nós precisamos nos abrir à ação dele e ao seu poder. Caso contrário, nós não conseguiremos fazer absolutamente nada. E é por isso que Paulo, nessa carta que ele escreve, primeira carta aos Coríntios, capítulo 12, versículo 3 até o versículo 7, passando para o versículo 12 até o versículo 13, Paulo diz, queridos irmãos e irmãs, ninguém pode dizer que Jesus Cristo é o Senhor se a força não vier do Espírito Santo. E é a partir também daqui que Paulo diz, quando Paulo diz isso, que nós voltamos para a palavra de Jesus, a profissão de fé de Pedro. Quando Pedro diz, tu és o ungido, tu és o Filho de Deus vivo. Lembremos-nos da resposta de Jesus, feliz és tu, Simão Pedro, porque não foi o Espírito humano que te revelou isso, mas é o Pai que está lá no céu que te revelou tudo isso. É o Espírito Santo revelador.
aquele que Jesus prometeu: quando eu tiverei ido, não deixando-vos órfão, enviá-los-ei o Paráclito, aquele que vos revelará tudo o que eu vos ensinei. E é por isso que Paulo, voltando para o nosso texto, nos diz que é no Espírito Santo que todos nós devemos agir e interagir. Há diversidade de dons, mas o mesmo Espírito Santo. Paulo está nos chamando para aquilo que se chama a comensalidade aberta, aquilo que se chamaria a partilha de dons, de qualidades e virtudes. Não há ninguém que não seja necessário e útil para o outro. E é por isso também que a gíria popular nos diz que não há nenhum pobre que não tenha nada a dar, e também não há nenhum rico que não tenha nada a receber. Todos nós precisamos uns dos outros. Ah, porque eu sou médico. Sim, você é médico, mas você precisa de um enfermeiro. Não é assim? Sim, mas eu sou Paulo, mas eu preciso de um músico, preciso de uma sacristã, preciso de uma ministra, de um ministro, preciso de um leitor, de uma leitora, preciso de uns coroinhas que estão aqui, das coroinhas que estão aqui, preciso de... Todos nós precisamos uns dos outros. Não é em vão que também os nossos mais velhos nos ensinam que uma mão lava a outra, as duas ficam limpas. E Paulo vai além. A igreja, meus irmãos e minhas irmãs, é um mistério de comunhão. É partilha, é serviço, é compromisso. Cada um de nós precisa exatamente trabalhar. E que nós, eu como padre, não posso desprezar absolutamente ninguém. Aqueles que varrem a nossa rua, a nossa casa, são importantes. Todos, todas as profissões são importantes porque concorrem para o bem da humanidade. E Paulo vai dando sequência. Há diversidade de atividades, mas o mesmo Deus que realiza todas as coisas em todos. A cada um é dada a manifestação do Espírito em vista do bem comum. Como o corpo é um só, embora tenha muitos membros, e como todos os membros do corpo, embora sejam muitos, formam um só corpo, assim também acontece com Cristo. Ele é a cabeça e nós somos os membros. E devemos, obedecendo a ordem que a cabeça nos está dando, seguir em frente. E essa cabeça hoje, como dizíamos há pouco, está nos capacitando. Está, soprou sobre nós e está nos enviando. Para quê? Para que sejamos portadores e portadoras da misericórdia. Qual é o compromisso nosso hoje, meus irmãos e minhas irmãs? Jesus já nos deu o nosso compromisso hoje. E a partir de hoje para frente, é afastar de nós aquela expressão: eu não te perdoo. O que tu me fizeste não merece perdão. Quem és tu para dizer isto? Se Jesus nos mandou ide por todo mundo, perdoai uns aos outros. E se Jesus, muito antes desse texto, havia dito: se vocês não se perdoarem os pecados uns dos outros, aquele que está lá em cima também não vos perdoará. E é por isso que ele disse aqui: o que vocês não perdoarem aqui, também lá em cima não estará perdoado. Então, quando você não perdoa o seu irmão, a sua irmã, também Deus não lhe perdoará. Porque nessa expressão se realiza exatamente essa reciprocidade. Deus não é um Deus severo, um Deus castigador. O nosso Deus é um Deus de misericórdia. Mas Ele respeita as nossas atitudes, os nossos comportamentos, as nossas ações. O respeito de Deus não inibirá as consequências dos nossos próprios atos. Aliás, Deus é fiel. Ele agirá conosco segundo as nossas atitudes, segundo os nossos comportamentos. E é por isso que Ele nos está dizendo que, se nós quisermos termos vida plena, precisamos nos abrir à ação do Espírito Santo. Infelizmente, muitos de nós, quando eu digo eu não te perdoo, eu estou me fechando. Eu estou dizendo que o Espírito Santo não tem espaço dentro de mim. Eu não me estou deixando trabalhar, não me estou deixando moldar. Não estou sendo solícito à ação e ao poder do Espírito Santo que age em mim. Embora Jesus tenha soprado em mim, embora
eu tenha recebido o sacramento do batismo e com o sacramento do batismo faça parte do ministério sacerdotal de Jesus, sacerdote, profeta e rei, eu estarei sempre fechado e não deixarei que o Espírito Santo haja em mim. E é por isso que juntos precisamos e necessitamos cantar, invocar a presença do Espírito Santo. Vem, Espírito Santo, como vieste no dia do Pentecostes, também vindo cada dia que passa, para que eu possa falar a língua do amor, a língua do perdão, a língua que aproxima, não aquela que afasta. Vamos então, meus irmãos e minhas irmãs, nos colocar de pé. Vamos renovar os nossos compromissos cristãos, batismais, dizendo: creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Sobre as nossas famílias, nós vos pedimos. Enviai a vossa Senhora, renovai a nossa terra. Sobre todos os povos e nações, nós vos pedimos. Enviai a vossa Senhora, renovai a nossa terra. Sobre os doentes, pobres e desanimados, nós vos pedimos. Enviai a vossa Senhora, renovai a nossa terra. Por todos nós reunidos aqui hoje, por todas as nossas famílias, nós vos pedimos. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e renovai a face da terra. Por todas as famílias, por todos os patrocinadores que colaboram com a revista Pascom, pela nossa pastoral da comunicação, nós vos pedimos. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e renovai a face da terra. Rezemos todos juntos. Dai-nos, ó Deus, os dons do nosso Espírito, para sermos vencedores nas provações, fortes na dor, perseverantes na caridade e sensíveis às pessoas que sofrem. Por Cristo nosso Senhor. Celebrar o amor.
Pai, irmãs e irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Concedei-nos, ó Deus, que o Espírito Santo nos faça compreender melhor o mistério deste sacrifício e nos manifeste toda a verdade, segundo a promessa do vosso Filho, que vive e reina para sempre. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Deus graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é justo e necessário o nosso dever e salvação dar-nos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno Todo-Poderoso, para levar a plenitude dos mistérios pascais, derramastes hoje o Espírito Santo prometido em favor dos vossos filhos e filhas. Desde o nascimento da Igreja, é Ele que dá a todos os povos o conhecimento do verdadeiro Deus e une numa só fé a diversidade das nações, das raças e línguas. Por essa razão, transbordamos de alegria pascal e aclamamos vossa bondade, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor do Deus, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito seja o Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, o Pai, vosso Santo, e o fogo de toda a santidade, santificai, pois, desde a oferenda, de nós obedeceis o vosso Filho, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso. Estando para ser entregue a graça de Jesus da paixão, ele tomou o pão, dando graça do partiu e o leva a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente, e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Celebrando após a memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornaste digno de estar aqui na vossa presença e vos servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas que partiram desta vida, chamados à vossa presença. Concedei-lhes que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que moraram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei junto a vós na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos de cuidado de todos nós. E dando-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Pedro e todos que neste mundo nos serviram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, rendamos a nossa voz. Rezando: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação,
enquanto dentro da esperança aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz, não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vosso seja Deus, o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Uau, porque Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, felizes são todos aqueles convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de receber a tua palavra, mas recebo a palavra e serei salvo. O Espírito de Deus está nesse lugar.
Deus, e enriqueceis a vossa igreja com os bens do céu, conservai a graça que nos destes, para que cresçam os dons do Espírito Santo e o alimento espiritual que recebemos, aumente em nós a eterna redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Dai-nos a bênção, ó Pai querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Nossa Senhora da Conceição Aparecida, de São Pedro, nosso padroeiro. Deus vos abençoe, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. A partir de hoje, o sírio é apagado. Ele será aceso somente nas seguintes condições: no dia do batismo, quando houver o batismo aqui das crianças, quando houver a primeira comunhão, quando houver a crisma, quando houver o sacramento da unção dos enfermos, quando houver a missa do corpo presente e quando houver a missa do sétimo dia, e ou no dia que houver as confissões comunitárias. Nessas condições, o sírio estará aceso. Caso contrário, guardado na sacristia. A todos e a cada um desejo uma boa noite. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. See you.